meus amores, eu sou a Cris Carmo Santos. Se você já me conhece, que bom, fico muito feliz. Se você não conhece, chegou aí para essa semana, seja bem-vindo, já sabe, né? Que esse mês agora tá cheio de receitinha pra gente ganhar uma grana. Bom, a receitinha de hoje é maravilhosa, mas antes eu vou pedir pra você se inscrever no canal, dar bastante like. Uma coisa importante, se você não for inscrito do canal, não tem como você apertar o sininho. E se você não se inscrever no canal, não apertar o sininho, você pode perder uma receitinha, porque todo dia tem uma receitinha. Então, se você tiver inscrito, o YouTube vai te avisar, ok? E a receitinha de hoje, se o que já era bom ficou ainda melhor. Imagine receitas com leite em pó. Aquele leite lá famoso da latinha amarela? Já imaginou? Já sabe que é coisa boa. Agora, imagine ele queimado, tostado, torrado. O que você tá falando, Cris? Não vou explicar muito, não. Vamos para a receitinha e deixa o seu like. Então, meus amores, é só colocar o leite no vidro, fechar bem fechado. Aí você vai colocar um pano, colocar o vidro, colocar água. Ele vai subir. Aí você vai colocar algo que possa ser o forno com água em cima para dar o peso. E o pano você vai envolver na lateral. Eu estou colocando esse laminado aqui para não queimar o capo da minha vasilha. Cobri com papel laminado, levei o forno ao mesmo tempo que eu tinha uma torta para assar, ok? E para o nosso brigadeiro é muito simples. Vamos colocar brigadeiro, leite condensado, manteiga, o nosso leite, mexer e levar para o fogo até descolar do fundo da panela. Você já pode parar nesse momento aqui, mas se quiser dar uma gourmetizada nele, que está na modinha agora, todo mundo está fazendo isso, você coloca creme de leite e chocolate, pedaço pequeno. Espera derreter, desligou. Coloca um prato, cubra com plástico até esfriar. Esfriou, vamos enrolar. Enrole o tamanho que vocês quiserem. Eu enrolei os pequenininhos, depois enrolei os maiores para a gente decorar a nossa torta, que vai ser o vídeo de amanhã. Galerinha, esse vídeo aqui é para mostrar a vocês como não fazer. Eu fiz quase uma lata de leite num pote maior e não deu certo, pois virou o vidro, entrou água e estragou o nosso leite. Até amanhã. E se gostou do vídeo, deixa o seu like, é muito importante.